Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo, iniciando mais um vlog aqui pro canal. Bom, meus amores, no vídeo de hoje a gente vai pra chácara, né? E eu vou filmar tudo pra vocês. A gente vai chegar lá, vai acender uma fogueira, né? O que a gente tá querendo, vai acender uma fogueira, vai assar os marshmallows, vai, deixa eu ver o que mais, assar uma carne, a gente vai levar comida, minha mãe já tá preparando a comida, né? Pra gente comer lá. Então, vou filmar tudo pra vocês, tá bom? Eu espero que vocês gostem. Não se esqueça do like, tá bom? De se inscrever que não for inscrito. Ativar o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo. Bom, pessoal, só vai o pessoal daqui de casa mesmo. E o pessoal que tá na chácara, que é 3 ou 4 pessoas, tá bom? Só vai ser a gente mesmo. Minha mãe tá fazendo comida que eu já falei, né? Fez sobremesa também, que eu vou mostrar tudo pra vocês. A gente vai sair 3 horas da tarde. São 1h30. E 1h eu já liberei vídeo pra vocês, tá bom? Quem não assistiu, corra lá pra assistir. Bom, meus amores, deixa eu falar com vocês. A gente vai... A porta tá fechando, deixa eu abrir a porta aqui. A gente vai 3 horas, então a gente não sabe que horas que vai chegar, tá? Aí eu vou separar uma roupinha aqui pra poder levar pra ir lá. Vou separar fraldinha também, lenço umedecido, água, essas coisas, né? Pra beber, vou separar uma roupinha de frio também pra levar. Vou separar a cobertinha dela. Deixa eu ver o que mais. Vou separar o mamá pra levar também, tá bom? Enfim, eu vou mostrar pra vocês. Vou separar minha roupa que eu também vou usar, tá? Ontem eu fiz as unhas. E hoje cedo eu passei chapinha no cabelo, tá? Vou soltar ele depois. Enfim, eu vou separar a roupa que eu vou dar banho nela lá, a roupa que eu vou levar e a roupa que eu vou vestir, tá bom? Então vamos lá. Bom, meus amores, eu vou usar esse look aqui, essa blusinha e essa saia jeans. Eu não vou abrir ela porque minha calcinha tá lá dentro. Vou usar esse rolão da Giovanna Baby. Eu tenho tempo que eu tenho ele. Ó. Esse creme Paixão. E esse perfume que eu ganhei de recebidos. Muito bom. A Eloá, ela vai usar o cremezinho dela, Bebê Vida. A aguinha de colônia que ela ganhou. Cotonete pra limpar os ouvidos. A escovinha dela. Gente, tá tão amassadinha essa escovinha porque a Eloá fica brincando com ela. O lacinho rosa. Essa blusinha rosa, esse bodyzinho. Meinha, o shortzinho rosa. E a fraldinha, tá? Vou levar esse sorinho. Vou levar um paracetamol também. Esse aqui, gente, ela usava quando ela nasceu. Aí acabou. Aí eu coloco o soro dentro, porque o médico falou que pode, pra ela tiver com o narizinho entupido, posso colocar sorinho, né? Pra desentupir. Aí, como o vidro é grande, aí eu coloco nesse aqui, ó. Eu lavei e coloco pra facilitar. Tô levando essa blusa de frio. Não sei se vai fazer frio, né? Provavelmente sim, porque a gente vai vir à noite. Tô levando esse macacãozinho se precisar. Tô levando essa touca. Tô levando essa calça e 2 fraldas. Eu acho que dá, né, gente? 2 fraldas, não sei. Acho que eu vou colocar mais uma. E o lenço umedecido. Falta colocar mais um body aqui também. Tá? Mas basicamente é isso. Adicionei mais um body e mais uma fraldinha. Então, no total vai ser 3 fraldinhas pra levar, né? Melhor levar um pouquinho a mais do que faltar. Então, é isso, gente. Jazinho, eu vou preparar o banhozinho dela. Vou preparar também o mingauzinho pra levar, né? No caso, não vou fazer o mingau, eu vou colocar o leite ninho em um potinho ou um saquinho pra levar. E o mucilão dela também, pra não carregar muita coisa. Cobertinha também vai, né? Porque em roça costuma fazer frio. Então, vou levar a cobertinha também. Essa aqui, gente, é que ela dorme no dia a dia. Essa aqui é pra sair, né? Bem pelúcia mesmo. Muito bom. Vou colocar, né, na bolsa dela.
Eu costumo usar essa aqui, que é menor. E tem alcinha pra facilitar o transporte. Deixa eu ver o que tem aqui. Minha touca. Pra hidratação de cabelo. Tem pra hidratar esse cabelo. Tô precisando também. O que eu vou fazer aqui? Aqui eu vou colocar a mamadeira dela seca, né? Porque como eu falei pra vocês, eu vou colocar o leite ninho no saquinho ou num potinho pra levar. E vou guardar as coisas dela aqui. E se você estiver ouvindo barulhinho, vocês sabem, gente, é a Eloá fazendo lá o número 2. As fraldinhas, as troquinhas. Vou levar isso aqui também, vou preparar a água dela pra levar. Eloá tá pronta, meus amores. Toda no lookinho rosa. Tiarinha rosa, blusinha rosa, shortinho rosa e sapatinho rosa. Ela tá doidinha pra tirar o sapato. Não pode, meu amor. Não pode, filha. Oh, meu Deus, mas como tá linda essa princesa. E aqui, gente, eu botei aqui porque eu fui tirar a fralda pra banhar ela e ela mijou. Então, deixei aqui. Chegar, eu vou trocar o forro, tá bom? Então é isso, agora eu vou me arrumar, né, gente, tomar um banho. É 2h51. A gente tá querendo sair daqui 3 horas, no máximo 3h30, e eu nem arrumei ainda. Mas aí lá as coisinhas ainda tá tudo pronta. Bom, meus amores, eu tô pronta, ó. Cabelinho, passei chapinha mais cedo. Fiz uma make bem, mas bem básica. Eu ia colocar um cílio postiço, mas a gente já tá atrasado. Também pra roça, né, meus amores? Não combina muito bem, né? Tô com essa blusinha aqui, essa saia jeans e acho que vou de Havaiana mesmo. Acho que eu vou de Havaiana. Não tô querendo sujar nenhum sapato, não. Acho que eu vou de Havaiana. Eu comprei uma sandália Havaiana nova, mas ela é rosa clara. Então vai sujar, então acho que eu vou com a minha sandália Havaiana comum mesmo. Chega lá, vai estar calor, vou prender o cabelo. Vocês sabem, né, como que é. Assim, dá pra vocês verem o look melhor, ó. Ficou assim. E é assim mesmo que eu vou. Bem básico mesmo. Ignore a bagunça, gente, porque na correria que eu tô, agora eu só vou arrumar a casa quando eu chegar, tá? Eloá já tirou o sapato, já tirou faixa, enfim. Então vamos, né? Minha mãe tá pronta, gente. Eu vou mostrar minha mãe depois o look dela pra vocês. Ela tá parecendo uma diva, gente. Tá tão linda. Vocês vão ver. Bom, gente, vocês queriam ver como que ficou o look, ó. Tudo isso pra ir pra roça, viu, gente? Agora vira. Fazer um doce. Ó a capinha combinando. Sai, Zá! Gente, minha mãe fez uma gelatina de 3 cores pra trazer aqui pra roça pros meninos comer. E agora ela vai desenformar. A gente não sabe se vai sair inteirinho, por causa que o certo é fazer naquelas formas de silicone, né? Chama forma de silicone. A gente fez nessa aqui de ferro, mas vai dar certo. A gente vai virar aqui agora. A gente tá colocando também nessa forma aqui, porque não tem outra. Se quiser me doar um, eu aceito. Todo mundo cantando. Ixi, pronto. Aí acabou de... Não vai sair não, gente. Pode, esmurra ele aí. Pega o lápis? Não. Saiu duas, ficou faltando mais na forma. Ó, gente. Saiu duas. Então era de 4, não era não? É de 3. Era de 3 sabores de gelatina e uma do branco, né? Mas essa aqui ficou. Mas não tem problema não, ficou bonito. Olha aqui que lindo.
Nossa, ficou muito Coloca bonito. uma branca embaixo. Da próxima vez eu vou colocar na forma de silicone, vai dar certo. Vou comprar, gente, uma forma depois de silicone, vou dar de presente pra ela, tá bom? Para de mexer mais. Olha, meus amores, como que ficou. Ficou uma gracinha e deve estar uma delícia, com certeza, né? Então, meus amores, vocês estão servidos. Gente, o povo tá correndo atrás das vacas pra poder colocar elas no lugar, né? Porque elas começaram a fugir, sabe? Foi pro outro lado de lá. Aí se elas fossem pro outro lado de lá, ia pra pista, né? Aí estão tocando elas pra ficar no lugar onde já tem que ficar. Acho que é no curral, né? Eu acho que é no curral. Não entendo muito disso. Ó lá, tocaram elas. E o Isaac não sai de perto. Ele gosta muito. Não onde que vai, ele vai atrás. Aqui tem umas lenhas. Eu acho que aqui dali vai ser a fogueira, ó, gente. Né? Deixa eu virar aqui pra mostrar pra vocês. Aqui, ó. Não precisa você não pagar, não. Basta você comprar as coisas, eu faço pra você. Eu gosto dessas coisas. Ó, acho que isso aqui é a fogueira que vai ser. É, Isabela, vai ser mais tarde. Aqui vai ser a fogueira? Vai arrumar ainda. Mas é aqui, né? É, gente, é aqui que vai ser. Tem um dogzinho ali dormindo. Tem galinha pra todo lugar. O novo youtuber aqui, Gabriel. Ó o lookzinho dele. Pam, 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 pam. Eloá tá aqui, né, princesa? Filha. E o outro youtuber tá aqui, Se ó. inscreva no meu canal. Um beijo. No meu também, Gabriel Nouri Oficial. Ela, vai. Ele tá disseminado com o cu de moda. Vai, vai. Olha, gente, as amiguinhas do ex e do atual. Aqui estamos grávidos de 5 meses. E você é o pai, amor. Vem pagar a minha pensão. Dá oi, Isabela. Vai aparecer no canal. Oi. Dá Peguei oi. colo pra não comer a cabelo. Tá? Oi, Gabriel. Jazinho vai sair um marshmallow. Um marshmallow. Meu pai mexe com fogo, Gabriel. Cuidado que mexe com fogo que se queima, viu, Gabriel? Meus amores, agora a gente vai assar os marshmallows, né? Eu sei que tem que ser na brasa. Que foi, Gabriel? Eu sei que tem que ser na brasa, mas a gente tá comendo assim mesmo. Tá? Gente, tá começando a derreter, que delícia. Olha. Derretidinho. Muito bom, meus amores. Ai. Gente, batatinha assada, ó, na brasa. Alguém aceita? Batata doce, viu, gente? É isso aí. Só tirar a casca, tá uma delícia. Colocou uma carne também pra assar aqui. Linguiça. Que carne é essa aqui? Carne de porco também. Carne de gado. Opção para vários gostos.